So group A plays at 5, group B plays at 3. That'll be good. Yes. Where we trained, it was close to them. Yes, we are going. The lens is delaying. So far in this tournament, you know, can you tell us how does it feel qualifying for the first two games, and you know, what heights do you think your team can reach in this tournament? We are doing very well. I think everyone is seeing it, and we're making a very good job. And I'm very proud of my team. But I think, like you said, it's the first step. The next step is tomorrow, of course. And we are focusing on for tomorrow, and after that we will see what happens in the coming games. But for now we are in good shape, and that's the way we have to continue. My name is Sid Mubarak, sports24online.com. You've had a very wonderful start to the tournament. Nobody had any doubts whatsoever about the fact that you could top a group consisting of Ghana and Egypt. As a young team, what is the future like in this tournament? Temos que trabalhar para melhorar sempre a nossa equipa. Somos um país pequeno, mas temos grandes jogadores. Queremos sempre melhorar, queremos sempre poder dar alegria ao nosso povo. Tudo o que temos feito durante todo esse tempo para poder reforçar a nossa equipa com jogadores jovens, obviamente com jogadores mais experientes, para podermos encarar sempre esses tipos de torneios com a máxima confiança,
com a máxima organização, sabemos que é difícil poder enfrentar esses grandes países africanos, mas temos feito da melhor forma possível e vamos querer sempre melhorar a nossa equipa em termos de jogadores de qualidade, de forma a podermos almejar sempre vitórias nesses torneios. Bonjour à tous, Yves Boris de FCI. Le coach vous a déjà qualifié, Maurice de l'Egypte. Est-ce que vous allez faire tourner votre équipe, vu que vous êtes déjà qualifié, ou bien vous allez garder pratiquement le même 11 qui a joué face au Ghana et face au Mozambique, pour essayer de gagner ou approcher un match nul, pour demeurer en tête de votre poule? Nós confiamos nos nossos jogadores, obviamente temos jogadores tocados, temos jogadores que têm cartões amarelos, podem ficar fora do próximo jogo. Já estamos qualificados, mas temos responsabilidades perante a competição e perante os nossos adversários também. Portanto, encararemos o jogo sempre da melhor forma possível. Como disse, confiamos em todos os nossos jogadores e vamos querer vencer o jogo. Será difícil, como eu disse, como os outros jogos, mas faremos tudo para poder vencer o jogo. Bom, Coach, my name is Emmanuel, also from Ghana, I'm in Regina. I want to understand, in 2013, your team made it to the quarterfinals, and today you are the group winners. Group B. Can you help us? What really accounted for this victory? And what are you guys been doing secretly that has helped your football making it big in AFCON? No, é segredo. Nós trabalhamos em equipa. Queremos fazer tudo com o união da nossa equipa. Procuramos sempre melhorar. Acho que temos melhorado durante esses tempos. A ideia é sempre, em cada jogo, em cada competição em que podemos participar, querer fazer sempre melhor. E isso é que temos feito. Sabemos que tínhamos grandes equipas, das equipas mais detalhadas no nosso grupo, falando do Egito e do Ghana, mas encaramos sempre com confiança. Sabemos que quando se entra no campo as coisas se equiparam e queremos sempre melhorar a nossa equipa, queremos sempre ter jogadores que possam mostrar nas competições, caso do campo, melhor performance possível. Acho que temos jogadores individualmente de boa qualidade. O que temos feito é fazer com que esses jogadores possam dar tudo o que têm em prol da equipa e depois, em termos individuais, podem mostrar a qualidade que têm dentro como talento. Yes, sir. خالد رزق قدم تايم سبورتس المصرية. طبعا سوري الكوتش عن طبعا تحدثت عن المنتخب المصري بشكل كبير واحترام كبير جدا وأديت أداء كبير وصعدت أول مجموعة وضمنت الصعود لدور 16. هل مباراة الغد أمام منتخب مصر هتلعب بقوة الأربعة وكل اللاعبين الأساسيين لمنتخب كاب فيردي ولا هيكون في إراحة لبعض اللاعبين؟ Looking at the huge anticipation of Egypt in AFCON, and also the calibers of players they brought, and with the expectation of the people at home, how do you synchronize these to motivate your team to greatness, and also when you get to the final of AFCON? Well, I have my friend there who I played 2 years with, El Jazzy. I spoke with him, and not as much as I said, but we played also against a big nation as Ghana. We showed our quality. I think, as I said, we are in a good moment. We have a good team, good players.
we show that we are a team, and that's for me the most important. So our team is in a good mood. The only thing is what we have to do is to focus on the next games, and we will see where we reach. But we have our goals, and we will try to reach them. The only thing we have to do is to keep focus, our confidence, and to keep going as a team. For me, the most important. Alô? Jornalista do Cabo Verde. Bem, Bolista tem utilizado, autorizou mesmo 11, não é? Os dois jogos. Já foi feita uma pergunta nesse sentido, mas eu perguntava, sabendo da importância do jogo, mas sabendo também que Cabo Verde já está qualificado, haverá alguma alteração pensando já no jogo a seguir? Ou a Cabo Verde irá, digamos, ter a sua disponibilidade, o 11 ideal, pois embora o facto de saber que algum jogador poderá estar tocado e temos responsabilidades no próximo encontro. Qual é a sua opinião sobre isso? A nossa equipe, os jogadores, que não há titulares nem suplentes, há jogadores que jogam primeiro e há os que entram depois, chamamos reforços. Portanto, a nossa equipa estará sempre da melhor forma possível. Como eu disse no início, temos jogadores que estão tocados, temos jogadores que têm cartões, já estamos apurados, obviamente analisaremos tudo isso, mas a nossa equipa entrará para vencer o jogo e pelo menos dos jogadores que entraram. My name is Gordon from Sports Brief. Coach, having qualified from two games and then coming up against Egypt, do you think that this game is a game where you'll be able to give the opportunity to players who are yet to play in their opening two games, or you want to go foot in foot with against Egypt? Uma competição dessa natureza, obviamente, há jogadores que já fizeram dois jogos, depois temos dois dias, três dias para fazer outro jogo. Analisamos tudo isso, mas como eu disse de início, todos os nossos jogadores têm condições de poderem jogar a qualquer momento e temos de mostrar isso. Portanto, nós valemos para a nossa equipa, para a nossa coesão. Daí que temos confiança em todos os jogadores, faremos tudo o que tiver ao nosso alcance para vencer o jogo. Como disse no início também, temos responsabilidades perante a competição, perante o nosso grupo, tendo em conta o grupo ainda não está fechado. Daí que faremos tudo para fazer um bom jogo, para buscar a vitória, independente de ser o Egito, que é o nosso adversário, faríamos da mesma forma com qualquer outro equipe. Estou muito orgulhoso do facto que viemos ter qualificado e do trabalho que me tem feito até hoje, né? E tem mais um jogo no grupo, que é muito importante porque jogamos contra uma equipa grande. E a mensagem para o povo é que sempre precisamos deles, que nos dá muita motivação, cada jogo, cada treino, cada dia, e que continua a apoiar-nos sempre, em cada momento. E eu, como jogador de seleção, acredito muito que podemos fazer uma coisa grande, porque somos grandes. Com o mundo, que os criadores também que estão ali na Côte d'Ivoire, todos os querem que estejam mostrando uma equipe, para viajar de cidades diferentes, só para poder encontrar uma equipa e poder demonstrar seja
vocês vão ter apoio do jogador e não estou tão feliz por causa disso. Sempre não dizer para se confiar na equipa, não quero para continuar a confiar, porque tudo o que estou a fazer para ser felicidade. Também não estou a ler que neste jogo, meus povos sentem que eu alegrei de nossa equipa. Daí que, mais uma vez, para ver seja apoio, seja energia positiva para os próximos jogos. Sabendo que tudo o que nós vamos fazer como equipa é poder dar alegria naquilo que for necessário, dar felicidade, mas saber que o futebol carrega emoções bastante grandes. E muitas vezes, onde é que às vezes outros que te podem jogar, daí que não tens responsabilidade de fazer sentir feliz onde é que estiver, que cada vez mais motivação para apoiar essa seleção.